Olá, sejam todos bem-vindos. Estamos começando o programa Ronda. Para você ficar muito bem informado, seguramente. Quero agradecer a todos que estão em linhares aqui pelo canal 16, Rio Bananal. Qual é o canal de Rio Bananal? Aí, Edição. 45, canal 45 de Rio Bananal. Às vezes dá um branco, mas é assim mesmo. Canal 20, não é lá em Vitória. É isso aí. Galera da Grande Vitória, um grande abraço nos assistam. Aqui no norte do estado tem muitas informações que eu vou mostrar para vocês. Agora, tem notícias aqui que interessam diretamente a Grande Vitória. Fiquem conosco. E é claro, tô na internet no Facebook também. Um grande abraço para a galera do Face. Pode interagir comigo ao longo do programa. Cadê o número? Está aqui? Está aqui? Agora está. Aqui. 998-50-6060. Número do WhatsApp mais acionado de linhares do norte do estado inteiro. Hoje eu vou falar sobre aluguel. Eu tenho um consultor jurídico para direitos do consumidor que vai falar sobre aluguel. Quem está querendo pegar aquela praia de, de nesse período agora, indo até o carnaval? Está querendo fazer aquele aluguelzinho até o carnaval? Como é que ficaria isso? Que tipo de prudência nós devemos ter? É um assunto muito interessante. Conheço gente já comprando gato achando que é lebre ou pagando preços à exaustão. Então é melhor ouvir daqui a pouco o nosso consultor, ele vai trazer informações. Infelizmente, as notícias que nós temos aqui, nem todas elas são boas. Mostra a imagem do acidente lá de Ibiraçu. Foi ontem, ontem à tarde, carro pegou fogo. Olha isso. Quatro pessoas acabaram morrendo. Eco 101 na parada. E olha isso, gente. Olha aí, ó. O corpo de bombeiros chegou exatamente na hora que o carro pegava fogo. Isso aconteceu ontem, às 14 horas. Confirmado, né, gente? Quatro pessoas acabaram morrendo em virtude de mais um acidente. Eu, eu tenho a versão desse acidente aí? Quem estava errado? O que, que aconteceu? Não tem, não, né? Ainda não. Porque isso normalmente é feito pela Polícia Rodoviária Federal, né? logo depois, analisando né? tudo aquilo que aconteceu. Mas, infelizmente, é uma tragédia que nós estamos mostrando aqui nessa cidade de Ibiraçu. Eu quero chamar a atenção de todos os motoristas que estão indo em direção. A esse trecho aqui do estado do Espírito Santo, para você que está na Grande Vitória, dá só uma olhada nisso. Não é só aí que acontecem as tragédias de trânsito, não. E tem muita gente de Vitória que vai passar exatamente nesse trecho aí, ó, da, da, de Ibiraçu. É uma estrada com curvas bem sinuosas. Aí ah, os motoristas precisam fazer o quê? Redobrar a atenção. Olha isso. A, a batida aí foi seríssima, foi muito sério. Tem uma frente, pode deixar essa imagem passando aí que nós vamos ver a frente de um dos veículos bastante avariada. Né? Olha aí, olha aí, a frente, como é que ficou. E, e isso levou, o impacto acabou levando um dos veículos ao a, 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 incêndio, não é? a pegar fogo e quatro pessoas acabaram morrendo nessa história toda. Chegou o final de semana, a gente começa falando a respeito disso é, é, para exemplificar que você precisa redobrar a sua atenção no trânsito. Tem gente que não esquenta com nada. Vou cortar, vou fazer isso, fazer aquilo. O meu carro, por exemplo, o é, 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 meu carro ele tem alta velocidade. Mas para que que eu vou colocar aí essa alta velocidade? Eu posso chegar com bem menos, ser mais tranquilo, não é isso? Então os motoristas deveriam pensar assim. Mas a gente sabe que não. Tem motorista que quer chutar mesmo, meter o pé. Eu não sei se foi este o caso. Não sei se foi esse o caso. A Polícia Rodoviária Federal seguramente vai ainda falar sobre isso. Mas quatro pessoas acabaram morrendo. Sabe o que aconteceu aqui na cidade de Linhares? Mostra aí. Uma quadrilha está sendo presa nesse exato momento. Uma operação que começou ontem à noite por volta das 10 horas e segue até agora. Tem gente sendo presa aqui na cidade de Linhares. Olha aí, o momento em que a Polícia Rodoviária chegou com o pessoal, já na gaveta. É isso? São duas viaturas aí, mas outras viaturas do lado de cá. A Polícia, a, a polícia Militar, junto com a Polícia Civil, fazendo essa operação. Foi uma operação é, é, para prender uma quadrilha. tá, aí um preso, nós não estamos mostrando o rosto ainda, porque é, há outras prisões para serem feitas há outras prisões é, aqui pela cidade. Um dos presos é do bairro Aviso, o outro é do Shell. Né? E por aí vai. Eles são acusados de ter matado esse senhor aí. Daqui a pouco, pode tirar daí, daqui a pouco a nossa matéria vai dar todas essas informações. É assim que começamos no Rádio ou na TV, a notícia chega até você. Vamos ver essa história toda da operação feita hoje, aliás, desde ontem, pela Polícia Militar junto com a Polícia Civil. Eu já tenho todas essas informações. Trata-se de uma quadrilha que estava praticando roubo seguido de morte, inclusive em um dos casos, pelo interior da cidade de Linhares. A polícia investigou foi, se não estou enganado, em dezembro. Em 5 de dezembro foi um caso de latrocínio, mas há outros crimes aí que estão sendo colocados agora na conta da mesma quadrilha. Já tem pelo menos quatro a cinco pessoas presas e tem mais gente para ser preso aqui na cidade. Tem as informações? Põe no ar. Uma grande operação policial acontece em Linhares desde a noite desta quinta-feira. Quatro prisões já foram confirmadas pela polícia, feitas em diferentes bairros da cidade. Aviso: Shell, Araçá e Planalto. Os presos são acusados de latrocínio, que é assalto seguido de morte, além de outros crimes, de acordo com a Polícia Civil. No dia 5 de dezembro do ano passado, um senhor de 74 anos de idade foi morto a tiros no interior da cidade. O crime aconteceu na localidade de Brejo Grande. Foi uma invasão ao imóvel do senhor Carlito de Oliveira Silva, feito refém por vários homens armados. O bando exigia dinheiro do produtor rural. A mulher e um filho dele conseguiram fugir. Porém, seu Carlito não teve a mesma sorte, levou vários tiros disparados pelos ladrões. A polícia disse que as quatro pessoas que foram presas nesta operação já foram ouvidas e confessaram este crime de latrocínio o assalto rendeu aos envolvidos cerca de R$ 100. Reais. Eles fugiram em um gol azul no dia do crime. As investigações agora tentam elucidar outros crimes que podem cair na conta dos presos, que devem ser levados ainda hoje para o presídio de Linhares. Pois é, nossa imagem mostrou um, mas temos imagem aí de outros é, que já foram chegando, foram ouvidos pelo delegado André Jareta. Como nós estamos falando de latrocínio, essa é uma operação que envolve tanto a Delegacia de Crimes contra o Patrimônio, né? também a, a Delegacia de Homicídios. Por isso que essa operação acaba sendo feita em conjunto. Mas ela continua aqui na cidade de Linhares. Foi desde as 10 horas de ontem, a polícia está na ativa tentando encontrar esse pessoal para dar resposta para você, que é morador aqui da cidade. Bom trabalho da Polícia Militar e também da Polícia Civil. Daqui a pouco eu vou falar sobre aluguéis. Você já alugou a sua casa lá na praia? Tem imagem do Pontal do Ipiranga? Daqui a pouco eu vou trazer imagem do Pontal. Tem gente indo para lá alugando o caso para esse restinho, não é? Até chegar ao Carnaval, que tipo de prudência você deve ter, hein? Já pensou nisso? Eu vou contar daqui a pouco. Perde não. Nosso convidado para falar sobre direitos do consumidor que já foi, inclusive, é, é ex-diretor do PROCON aqui da cidade, por isso a gente utiliza os conhecimentos dele. Alisson Reis, eu quero falar para você que está pensando em alugar uma casa de veraneio. Que tipo de prudência você deve ter, hein? Tudo bem, Alisson? Tudo bem, graças a Deus, José. Alisson. Honra te receber aqui. Prazer nosso. Então... Que tipo de prudência devem ter as pessoas que vão de repente para o Pontal de Pirâmica? Tem imagem aí do Pontal, inclusive? Se tiver, eu queria colocar lá. Se tiver, a gente vai trabalhar com isso, porque, na verdade, é um dos balneários mais requisitados. E tem muitas pessoas que vão para lá exatamente para alugar uma casa, para passar esses dias até o carnaval. Tem que ter prudência ou pode ser do jeito que está por aí? Não, Zé, o, o, as pessoas que. Que se dirige até a nossa região, né? Isso também não vale só para aquelas pessoas de veraneios que chegam à nossa cidade. Mas como a nossa cidade é grande e tem demonstrado muito crescimento econômico, então tem muitas pessoas que vêm para cá e acabam também alugando uma casa. Em vez de ficar dois, três meses, acaba ficando dois, três anos, na verdade. Mas com se tratando de imóveis na beira da praia, Zezo, o consumidor tem que tomar alguns cuidados. Entre esses cuidados, é bom sempre fazer uma pesquisa, Zé. buscar informação do local, se os serviços públicos são prestados com eficiência, se aquele imóvel que ele deseja alugar, que ele viu ali na internet, aquela oferta, é daquele jeito mesmo, então tem que tomar uma Porque série de cuidados. O que pode acontecer do cara aí? Nós estamos mostrando imagem de lá? É, né? Então, vamos falar do Pontal, mas tem regência, tem povoação também, tem gente que gosta de tranquilidade, né? Então, escolhe essas vilas, essa rua aí lá do Pontal, e aí eu já vi várias casas para alugar. Tem várias casas aí que estão à disposição para alugar, alguns, algumas kitnets também, porque o Carnaval do Pontal, mesmo diante dessa crise toda... É, abriga muitas pessoas tem gente que gosta e gosta mesmo então vai para o Pontal vai para a Regência vai para a povoação importante demais é saber que hoje o aluguel o preço do aluguel deu uma despencada aí é que entra a oportunidade de fazer aquela pesquisa né sim sim a importância fica maior ainda sim claro é, devido ao é, verão nosso verão aqui é muito forte às vezes e as pessoas já têm o um comum, né? É comum entre ele, nisso, as pessoas usarem esses meses para estar tá fazendo um dinheiro extra e o aluguel é, é bom por isso. Então o consumidor tem duas opções. Ou ele se contrata esses aluguéis através de uma imobiliária, onde tem aquela segurança do contrato, ou eles acabam contratando, contratando diretamente com a pessoa que deseja fazer o aluguel do seu imóvel. E também isso é uma dica importante. É bom que o consumidor procure essas imobiliárias especializadas, corretor de confiança, tá, José? Que sejam devidamente registrados. Para quê? Para que tenha um contrato em mãos. O contrato é importante, Osésio, porque vai ser. Mas são poucos dias, tem que fazer o contrato, Zé. Assim se for uma semana, tem que fazer contrato. Ah, é? é? Porque tem gente que não esquenta com isso. Não, pode entrar, você vai ficar quanto tempo? Dá 20 dias. Vou fazer nem contrato, não. Desse esse negócio quieto. Você paga e fica. Isso pode ser é perigo. conto do vigário, então? Não que é conto do vigário, Zé. Aquilo que é combinado não sai caro, na é verdade? Então, quando o consumidor coloca no papel o imóvel que está recebendo, né, quantidade de, de imóveis dentro da casa, de imóveis dentro da casa, de que forma está recebendo a casa, como que vai fazer o pagamento na entrada, um ano e meio, estou na saída. Onde vai entregar a chave? Houve algum problema? Tem infiltração? Então, isso tudo é muito importante de ser relatado no contrato. Para quê? Para que no final do verão ou a estadia do, do, da pessoa que aluga a casa não vire uma dor de cabeça. Pois é, e tem esse detalhe. Tem muita gente que aluga e aluga com móveis. Sim. Você já pensou se o cara chega lá para retomar o seu imóvel e de repente chega lá, está tudo quebrado? Quem quebrou? Exatamente. Porque alguém precisa se responsabilizar por isso. Claro. Seguramente é quem está lá dentro. Exato. Então daí a importância do contrato, né, Alisson? Exatamente. Mesmo que você contrate diretamente com a pessoa, Zé, e aquela lhe seja acertado verbalmente, põe no contrato. A nossa região tem excelentes escritórios de advogados, as pessoas podem procurá-los, né? E tem também empresas sérias nesse ramo devido a essa crescente, isso é algo muito comum na nossa região. Quando você me falou, tem povoação, regência pontal, tem as lagoas, tem a região montanhosa de São Rafael, que o consumidor sempre quer um momento de descanso. E geralmente para aquelas pessoas que querem ali com muitos amigos, e fica mais barato, às vezes, você dividir ali a despesa com os amigos, você vai estar ali um mês, dois meses de descanso. E aquilo ali que você tirou para você, reservado para você, não vira uma dor de cabeça no final, né? Muito bem. Então, gente, olha, é muito legal. Pontal, Regência, Povoação, ótimo. O Alisson lembrou de São Rafael. Um abraço para todos que estão lá em São Rafael me acompanhando. O lugar é fantástico, sim. Agora faça contrato e pesquise, porque o aluguel está em baixa. O preço despencou. Sim. Então, nós precisamos agora é cuidar do bolso. Obrigado por ter vindo, Alisson. eu que agradeço, Zé. Um abraço a todos. Valeu. Ó, oh, daqui a pouco de volta tem outras informações do programa. Não perca. Estamos de volta, tem notícia de Soretama, né? Quem é que está me ouvindo lá? Me vendo? A Claudiana, né? Claudiana? Lá de Soretama? Claudiana, um abraço para ti. Meus conterrâneos, eu gosto demais de vocês e saber que vocês estão me vendo aí é ótimo. Tem vacinação na sua terra, viu, Claudiana? Vai ser amanhã? Amanhã tem vacinação em Soretama contra a febre amarela. O medinho já começou a chegar, viu, gente? Põe no ar. A preocupação dos moradores de Soretama em relação ao surto de febre amarela é grande. E a intenção é vacinar o quanto antes. A gente está vendo aí muita, muita morte, a gente tem que se preocupar, tem que se preocupar porque se tem o recurso, né, se tem a vacina, a gente tem que procurar, tem que correr atrás, sim, com certeza. Devido a gente trabalhar fora também, né? Em várias cidades que a gente sabe que está contaminada também, é bom a gente estar tá, né, conscientizando, tomando a vacina. Né. Não só eu, toda a minha família, os amigos, todo mundo que puder é, tomar, é muito bom, né? Você é muito bem-vinda. A gente tem nossa família, a gente se preocupa, né? Com a nossa saúde, com a nossa vida. A gente tem visto que os casos estão cada vez mais se aproximando. Mas a população pode se tranquilizar. Com quase 30 mil habitantes, Soretama está entre os 60 municípios do Espírito Santo que vai disponibilizar vacina contra a febre amarela como medida cautelar. Por essa faixa contínua de Mata Atlântica, Soretama foi incluído no, como um dos municípios que vão receber a vacina para todos os cidadãos. Soretama recebeu mais doses da vacina nesta quinta-feira e elas já estão disponíveis nos postos de saúde, incluindo o NAPES. E a Secretaria de Saúde, no sábado e no domingo, pretende ampliar os pontos de vacinação, tanto aqui na sede quanto no interior do município. É uma quantidade maior do que nós viemos recebendo para esse mês nós recebemos é, para o mês de janeiro nós recebemos 500 500 vacinas 500 doses durante o sábado as vacinas estarão disponíveis das 6 da manhã às 5 horas da tarde e no domingo das 8 horas ao meio-dia nos locais estabelecidos pelo município. A população pode estar procurando a vacinação no NAPS que fica localizado no centro da cidade, no ESF Dalvo Loureiro, Alegre, no NESF, no ESF Chumbado, no ESF Juncado. Além dessas bases que nós temos, nós vamos estar montando uma base em joeirana A, que vai ser na quadra poliesportiva, outra na joeirana B, também na quadra poliesportiva, uma base no córrego Rodrigues. Na quadra poliesportiva, e uma outra na Lago, no patrimônio da Lagoa de Paranã, que vai ser no CEIM municipal que existe lá. Mesmo com toda a campanha de vacinação, a secretária de saúde de Soretama diz que não há motivos para a população se alarmar. A população pode ter calma. Nós não estamos numa área de risco. Não aconteceu nenhum caso aqui em Soretama. Não há caso registrado de macacos mortos. Mas é uma precaução a população procurar os postos de saúde para poder estar se imunizando. O problema é que tem macacos mortos em São Mateus. E como nós estamos falando de áreas de verde, de mata. Está muito próximo. É a preocupação de linhares com colatina, por exemplo. Então tem que vacinar rápido sim. Mas hoje não há área de risco em Soretão, isso é verdade. Gente, teve uma quadrilha que arrombava caixas eletrônicos da Grande Vitória. E ela foi presa. Tenho essas informações. Põe no ar. Em poucos dias, dezenas de assaltos, a agências bancárias chamaram a atenção da polícia no Espírito Santo. Depois de muitas investigações, em conjunto com a Polícia Militar e com os próprios bancos, os investigadores da Polícia Civil conseguiram chegar a duas quadrilhas de São Paulo que atuavam no Espírito Santo. As imagens da Câmara de Segurança de uma agência bancária flagraram a ação de uma das quadrilhas que é especializada em fazer assaltos no Banco do Brasil. Enquanto o homem manuseia o caixa eletrônico, outro recolhe o dinheiro que é expelido e guarda numa sacola. Depois de cheia, outro homem entra na agência, pega a sacola e deixa a outra com a dupla, que continua o crime. Para fazer o roubo, eles usavam esses equipamentos eletrônicos que hackeavam os caixas dos bancos. Utilizando um programa de computador que reiniciava o, os equipamentos de caixa eletrônico e permitia que as notas fossem expelidas, e aí eles iam recolhendo esse dinheiro e. É, subtraindo esses valores. O homem acusado de hackear os caixas eletrônicos é Lucas Apolinário de Souza. Ele foi preso em flagrante em venda nova do imigrante interior do Espírito Santo no dia 21 de janeiro. Lucas é um ex-funcionário de uma empresa que prestava serviços para o banco. Os comparsas dele, Tiago Henrique da Silva Oliveira e Alexandre da Silva de Aquino, estão foragidos. Em janeiro, a polícia também prendeu parte de outra quadrilha que agia roubando caixas eletrônicos no Espírito Santo. Dessa vez, do Banestes, o Banco do Estado. Para cometer os crimes, eles usavam uma furadeira eletromagnética. As imagens mostram os homens arrombando a porta da agência. Eles trabalham no caixa por quase 40 minutos e conseguem chegar até o dinheiro. Eles enchem uma bolsa antes de sair. Douglas Sodré de Miranda e Rafael Carlos da Silva foram presos em flagrante em Vila Velha, no dia 20 de janeiro. Miller Oliveira Chaves ainda está foragido. As duas quadrilhas são oriundas de São Paulo, muito embora tenham agido aqui no estado é, num período muito próximo, nós não verificamos nenhum tipo de ligação entre eles. Pois é, cara, eles levaram 40 minutos com a furadeira, imagina o barulhão. Ninguém viu. O Segurança do banco estava onde? Gente, que coisa! Alguma coisa precisa ser feita com esse negócio de segurança de banco, viu, gente? Ronda fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Nós estaremos de volta na segunda-feira que vem. Um abraço. BBC.